Meu nome é Wanda, eu falo da cidade de São Paulo. O ano de 2017 foi um ano de muita tribulação para minha família. Eu tive duas convulsões e no momento que minha filha me socorreu, ela gritou, Maria, passa na frente. Quando eu caí no chão, eu me agarrei numa imagem do Papa que eu tenho no corredor e eu caí. Eu estava lúcida, eu sabia tudo o que estava acontecendo à minha volta. Tanto que eu desci com o corpo de bombeiro, escutando tudo o que eles falavam. E eu sabia que eu estava, tanto que meu irmão chegou primeiro que o resgate no hospital. Família de italiano, né? Vai todo mundo, enche o hospital. E ele falou, Wanda, é o Tito. Eu pensei, eu estava consciente. E eu sabia que estava Deus comigo e Maria estava na minha frente. O resgate chegou na minha casa em 3 minutos. Em 8 minutos eu estava no hospital São Camilo. E ali os médicos fazendo todos os exames, dando tudo normal. E Maria realmente foi passando na frente. Hoje eu divulgo essa oração, fiz um milheiro para todas as pessoas. E o Conta Comigo veio me acrescentar mais ainda, porque eu acompanho o Dalcides já há 1 ano. E ele sendo carismático do jeito que ele é, meu coração transborda de felicidade. Porque a gente assiste que as outras pessoas têm problemas também. E a fé remove montanhas. Nosso dia a dia é isso, ter fé. Por mais difícil que sejam as provações, nós nunca devemos perder a fé. Persistente. Em Deus e Nossa Mãe Maria. Eu não posso me estender muito porque eu me emociono, mas de coração puro que eu tenho, obrigado, Rede Vida. Isso me faz feliz.